Boa noite, morecas. Olha eu aqui de novo. Vamos embora fazer a nossa pandinha, moreca. Espero que vocês tenham gostado da aula de ontem, que foi o Garfield. E hoje nós vamos para o pandinha. Vou aqui usar a massa em kiwi preta. Aí eu gosto dela mais assim, firme, ó. Essa tá bem firme. Mas mesmo assim ela tá boa de trabalhar, ó. Tá vendo? Vamos tá pegando ela aqui. Deixa eu tá limpando aqui um pouquinho meu molde, que eu bati amido de milho nele. Tá, memória? Que eu sei, sempre quando usar a forminha de silicone, vocês borrifem, né? Bata com. Eu boto sempre num Perfex, faço uma trouxinha de Perfex e tô batendo. Sempre, sempre faço isso. Aí vamos tá tirando daqui. Não, vai ficar assim, moleque. Por causa do amido de milho, tá? Aí vamos abrir aqui a perninha. Depois eu passo um lencinho umedecido. Aí dá jeito. Ó, vou botar rolar isso aqui por causa do meu dedinho que é gordo. Gente, tem muita moreca perguntando: moreca, onde que compra esse molde? Já falei, gente, que a Bia não tá mais fabricando esse molde, tá? Mas eu vou dar um jeito de ver alguém pra tá fazendo de novo, e eu vou fazer ele um completão, tá? Eu vou fazer ele com todas as peças que a gente deu na aula da maratona toda, né? Aquelas pecinhas, tudo que tinha que a gente ensinou no manual, eu vou ver se dá, tá? Não tô prometendo nada a vocês. Tô falando assim um. Vou tentar. Aí vamos pegar aqui, ó. A escovinha. Eu gosto da escova mais desse lado que tá assim, ó, do que o outro. Quando ela tá desgastada, pra mim ela marca mais bonitinho do que quando ela tá nova, gente. Compra a escovinha, usa ela depois que ela tiver velhinha e vai bota pra poder trabalhar. Pronto, ó. Já tá aqui. Aí vamos fazer bracinho e orelhinha. Gente, olha, hoje eu pesei de novo. É 10 gramas, tá? É 9 e pouco, mas como eu falei, pode ser 10 gramas o corpinho. O bracinho, 1 grama, tá? E a cabeça pode ser de 7 a 8 gramas, tá? Eu fui pesar pra ver se era isso mesmo. Ó, uma dobradinha. E eu faço assim, ó. Viu, moreca? Aqui, ó, bracinho, dobrei. E aqui eu só vou fazer assim com a mãozinha. E os bichinhos estão cantando. Gente, eu não sei o que tá acontecendo. É até bom falar aqui com vocês. Que o YouTube tá tirando a versão de vocês comentarem na minha aula, né? Ontem, né? Eu vi que do Garfield não teve a opção de comentar, né? Mas eu sempre peço para vocês estar comentando na minha aula. Eu não sei o que tá acontecendo, gente, de verdade. Que o YouTube tá fazendo isso. Mas aí vocês não podem comentar, vocês deixam a curtida nessa, na outra, nas outras que eu dei, tá? Tá, moreca? Não custa nada. É só deixar lá uma curtidinha pra moreca. Ó, duas bolinhas.
vamos. Vou com isso aqui mesmo. Não tem outra coisa aqui agora. Assim, assim. E eu vou pegar e vou cortar aqui, ó. Vou pegar e vou cortar aqui também, tá? Aí eu vou pegar o pentinho e vou bater aqui, ó, só na pontinha. E atrás. Aqui. E atrás. Pronto. Vou fazer também. Peraí. Vou fazer duas bolinhas. Que é a manchinha do olhinho. Pra depois não ter que pegar mais preto, moreca. Vou deixar duas bolinhas aqui. Eu acho que tá grande. Menos. Que aí depois eu vou limpar minha mão pra pegar o branco. E vou já fazer um narizinho também. Narizinho, moreca, bem pequenininho, uma bolinha, ó. Aí vamos fazer assim uma coxinha, ó. E vamos fazer assim. Ó, narizinho. Pronto, narizinho. Aqui essas bolinhas a gente tem que fazer assim. Tipo uma gotinha, ó. Tipo uma gotinha, deixa eu ver aqui que eu posso pegar pra... Vou ter que pegar aqui. Deixa eu ver se eu consigo pegar isso aqui, mole. Ó, no acrílico, tá? Vou deixar assim, pra botar no olhinho, vou deixar cá. Aí vamos pegar já agora o branco, deixa eu limpar minha mão, né? Vamos pegar o branco agora. Eu tô gostando, moreca, dessas aulinhas bem rápidas, viu? Antes eu fazia três, ficava muito cansativo, né? Agora não, uma aulinha rápida, né? Ó, pegar aqui o branco. E vamos tá botando aqui, tá? Gente, eu uso molde, mas é super, hiper, mega fácil fazer isso aqui à mão, tá? Então, que anda mais rápido. Mas se eu deixar já tudo pesado, eu vou vir com a versão fazendo de novo. Eu acho que só ficou na primeira aula, eu vou retornar, tá? Fazer de novo. Ó, aí peguei. A mesma medida, é a mesma medida da cabeça, 8 gramas, só que a gente tira daqui e faz o fofinho, né? Aí eu vou e pego um marco, boto o olhinho, boquinha. Eu não sei se essa aula vai ter a versão aí, se eles vão deixar pra vocês comentarem. Eu gosto tanto de ler o comentário de vocês, mas eu não sei o que, que tá acontecendo. Aí eu vou lá ver, diz que eu desativei pra comentar. Eu não desativei nada, não mexi em nada. Gente, eu só sei gravar e colocar no canal. É, no Insta eu ainda nunca dei aula lá. Eu não sei dar aula lá no Insta. Entendeu? Então eu não mexi em nada. Tá do jeito que é. Falar que eu mexi, eu mexi em nada. Isso é do... Eu acho que é do YouTube mesmo. Ó. Pronto. Agora a gente vai pegar um pouquinho branco. Fazer igual lá, focinho dele. Vamos pegar aqui um grama e meio, mais ou menos. E aí eu vou fazer assim, ó. Um ovalzinho também, tá? Assim. Um ovalzinho. Botando aqui, vou já tá dando uma aí. Eu vou pegar aqui esse
Esse pincel aqui, modelador. Tá, ó, esse aqui, tá, moleque, ó. Vamos tá marcando aqui o meio. Ó, aí daqui onde que acabou aqui, ó, vou enfiar aqui, ó. E vou dar uma puxadinha, tá? Aí eu vou pegar ele aqui, ó, na direção e vou levar, sim. Mesma coisa aqui. Assim que ficou, ó. Aí aqui eu vou pegar, ó. Vou suspender. Mesma coisa eu vou fazer aqui, ó. Tá, Marica? Ó. Vou ajeitar de novo. Ó, vamos bater o pentinho de novo. Marcar de novo. E aqui, ó, e a gente vai ajeitar, ó. Ó. Eu vou de novo aqui. Aqui, porque danificamos. Vamos botar o narizinho. Deixa eu botar a cola. Pegar aqui. Acabou que o outro caiu. Aqui a gente vai enfiar um pouquinho do rosa, tá? A gente vai enfiar aqui um pouquinho do rosa. Deixa eu pegar logo também aqui, Moreca, onde que é o do olhinho, ó. O do olhinho que a gente marcamos. Vamos tá já colocando aqui, vou passar uma água, né? Pensei que ia dar pra colar, mas tá bem sequinho já. Botar uma aguinha. Ó. E vamos botar aqui o outro. Ó. Peraí que eu tô amassando aqui, tá vindo muito pra frente, eu não tô gostando. Vamos pegar um pouquinho de rosa. Vou ter que colorir. Pensei que eu tinha deixado um pouquinho de rosa ali, não deixei. Vou pegar um tiquinho daquele rosa mais forte, ó. Uma coisinha. Uma sujeirinha. E vou botar no branco. Aqui, ó. Aí vai ficar um rosinha bem clarinho, se você tiver, não precisa colorir. A gente vai pegar uma bolinha. E vamos botar aqui. É muito. Tirar menos. Tá, ó. Aí eu vou... Ó, levar pra dentro. Ó. Assim. Tá, Moreca? Se ajeita pra ficar bem arrumadinho aqui, tá? Pode trazer pra baixo assim. Pronto. Aí botamos, aí eu vou pegar o olhinho que eu botei aqui. Eu botei um olhinho da Monicart, Maria, que é esse aqui, ó. Tá? Mas você pode estar botando miçanga. É o código 341PP, tá? Esse aqui. Que eu botei lá na cabecinha.
no olhinho da cabecinha dela. Ó, eu vou botar um pouquinho de cola moreca pra gente certificar que depois isso não vai descolar, tá? Pode ser lantejoula, pode ser cola branca, tá bom? Aí você... Ui, Jesus, de novo, dei um tabefe aqui, a bichinha caiu. Ó, aperta pra não sair. Tá vivo esse, não quer sair daqui? Quando a gente bota a cola, dá uma escorregadinha. Ó, enfia mesmo. Pra não... Moreca, se sentir que você mexendo soltou, aí você vai... Vou botar uma colinha aqui agora pra gente colar as orelhas. Vamos botar aqui. Bem pertinho do olho. Assim, bom, que bonitinho que tá, tá vendo? Aí vamos já montar, moreca. Eu botei um vestidinho, moreca, para não ter que botar aquela bolinha que o pandinha tem branca, né? Aí eu optei em fazer o vestidinho porque é branquinho, né, o vestido, né? Então, vou esticar aqui um pedacinho de nada, cortar um quadradinho. Ó. Gente, eu sempre sovo as massas antes de colocar no saco, tá? Eu tiro ela da embalagem da Inkway, aí eu sovo, tá? Aí, às vezes, eu nem pego e fico sovando toda a vida. Porque tá mais do que sovado, mais do que eu já trabalhei com essa massa branca hoje, misericórdia. É a massa que eu tô mais usando pra fazer coelho. A bicha tá que tá sovada. Ó. Aí vou botar aqui. Aí, moreca, eu usei nesse vestidinho. Não sei se deu pra vocês perceberem. Ó, deixa. Um brilho, tá vendo? Da Saramanil. Que é esse aqui, ó. Ó. Pérola metais. Aí eu vou já passar ali, senão depois fica difícil pra pegar, tá? Já vou botar aqui. Fica aí a orelhinha. Ó. Não sei se o brilho chega até vocês. Aí, vendo? Aí vamos fazer a sainha também. Deixa eu botar cá. Pegar aqui um pouquinho. De massa. Vou pegar aqui um. Vamos dar uma esticadinha aqui pra fazer sainha. Aí, pra mim já tá bom. Aí, ó. Fiz assim. Vendo? Aí, agora eu só vou ajeitar, porque tem lugar que fica mais largo, mais fino, pra ficar tudo na mesma largura. Ó, sim. Aí, vamos pegar agora o pó. Ó, tá vendo? A tampinha do meu pó caiu no chão, só Deus. Aí, a gente passa o pó. Pronto, botar pra cá, tá sem a tampa. Senão vou dar um tabefe, ele vai cair longe. Que eu conheço a pessoa e eu vou fazer assim.
Que foi, Tico? O meu gato, quando ele sente só, ele começa meio igual um doido dentro de casa. Tô aqui, filho. Vem aqui, vem. A mãe tá aqui, meu amor. Ó, aí vou tirar essa pontinha. Vendo, moleca? Aí vamos passar a colinha. Estamos acabando. Gente, pode fazer caneta com esses ímãs. Vocês podem estar fazendo, botando em vela. Vocês podem estar fazendo, botando em caixinha acrílica, tá? Gente, dá pra fazer muita coisa, não é só ímã de geladeira não, tá? Pelo amor de Deus. Ah, Moreca, só ensina ímã. Gente, eu já falei porque eu tô ensinando ímã de novo. Me pediram, tá? Me pediram. E eu sei que as coisas tá muito difícil, né? Nem todas as meninas tá tendo acesso a comprar 3, 4, 5, 10 quilos de massa. Tem meninas que estão comprando 1 quilo de massa e ela tem que render pra poder ganhar dinheiro pra comprar outro. Então, por isso que eu optei em fazer imã. Porque 1 quilo de massa dá pra fazer muito imã. Dá pra fazer uns 10 imãs ou mais. Tá? Se você vender a R$8, se você vender a R$10, entendeu? Vê aí o tanto que você vai ganhar e dá pra você comprar massa. Dá pra você comprar uma cola, dá pra você comprar uma massa. Aí eu botei uma colinha, gente, porque esse adesivo é Monicard, tá? Moreca, eu tenho que botar isso? Não, você não tem que botar, tá? Eu botei, que é o Combo Animais 1, código 815. É muito bonitinho, tá vendo? Pra quem vai trabalhar com floresta, né? Tá vendo? Tem Bambi, tem ovelhinha, tem zebra, tem muita, muito bichinho aqui, tá vendo, Moreca? Aí eu lembrei que eu tinha, eu falei, eu ia botar uma florzinha ali, né? Eu falei, não, então vou botar o pandinha. Porque já que ela é uma pandinha, o vestidinho dela tem o desenho dela, uma pandinha. Que ficou muito bonitinho, ó, com a pandinha. Aí vamos botar o rebracinho. Vamos botar esse aqui, né? Esse aqui, ela tá com o coraçãozinho na mão. E esse aqui é pra cima. Eu vou deixar assim também. Vou encostar o gol, peraí. Eu fui botar um pouquinho de... Eu aguei um pouquinho a minha cola, né, gente? Porque ela tava grossa demais, não tava querendo entrar. E eu me arrependi. Porque amanhã eu vou botar mais cola ali pura, pra ficar mais grossinho. Tava dando trabalho pra botar ali. Vou deixar assim, ó. Tá? Aí aqui, moleque, eu usei esse coraçãozinho aqui, que é da loja da minha filha, a Morequinha, tá, moleque? Ó. O site tá tão pequenininho aqui que eu não enxergo, eu não sei de cabeça, tá? Mas eu vou deixar abaixo dessa aula, tá? O site dela. Tá tudo em promoção, tá? Acho que é 20% em promoção. É só vocês comprar e ser feliz, tá bom? Ajude as pequenas, né? Loja, igual a loja da minha filha, que é pequenina ainda. Né, Moreca? Vai lá, faça uma comprinha. Ó, vou botar aqui um pinguinho de cola. Tenho até medo, gente, que eu falo um pinguinho, aí vai, puff, igual a cola lantejoula. Toda vez eu faço M com a cola lantejoula, toda vez. Ó, já colei meu dedo. Ó, esse coraçãozinho é muito lindo, tá vendo? Aí a única coisa que tá faltando aqui, Moreca, é o laço, né? Que eu já tirei ele na minha forminha, só que eu não boto ele inteiro, não dá pra botar inteiro, né? E ele eu tiro um pedaço, pra ele ficar rente ali na cabecinha dela. Tá vendo? Eu tiro assim, ó, ponta aqui, ó. Aqui e aqui, assim, ó.
Vai ficar reto aqui embaixo. Aí essa eu fiz vermelhinho. Vocês façam a corzinha que vocês quiserem. Aí eu vou botar aqui, ó. Ó, pode ficar assim por cima ou pode ficar por trás, tá vendo? Esse aqui eu botei por trás, ó. Vendo? Quiser botar por trás, dá pra botar por trás também, Mônica. Assim, ó. Aí depois eu limpo aqui. Limpa, pra ficar bonitinho. Aqui sujei de cola também, vou limpar. Ai, meu Deus, amassei aqui um pouquinho. Pronto, Mônica, aí. Que bonitinho. Disse, não vale a pena fazer uma bonita dessa. Tá bom, Mônica? Espero que vocês tenham gostado. E faça aí, ganhe seu dinheirinho. Seja feliz. A gente volta. Beijo no coração de vocês.